Olá, começa agora mais um Café com Autoridade. Programa que traz até você, internauta e telespectador, a oportunidade de conhecer um pouco mais sobre as autoridades do nosso município e região. Hoje, em nossos estúdios, temos a grata satisfação de receber Valdir Ferreira, que fica até difícil dar a ele todos os títulos que ele merece. Mas vamos nos ater a... Ele é um autor, ele é empresário, ele é físico, ele é, enfim... E nosso amigo aqui, morador de Osasco. Valdir, obrigado por aceitar o nosso convite. Agradeço a você, Amaral, também. Como eu disse no início, você tem uma vida bastante letrada, né? Você dedicou boa parte da sua existência aqui neste plano na alta aprendizagem. Muito conhecimento. Você coloca isso para fora de alguma forma? Você traz isso de utilidade pública? Eu acho que de diversas formas. Seja como autor, que eu escrevi uma peça de teatro, ficou 90 dias em cartaz, escrevi uma tese de mestrado em educação e um livro de ficção histórica. E além disso, como empresário, como físico que eu sou, desenvolvemos circuitos, né, elétricos no sentido de gerar sustentabilidade na iluminação. E criar projetos de autossustentabilidade. Poxa vida, está aí um ótimo tema para nós iniciarmos nosso programa, porque sustentabilidade é um tema muito em voga, muito necessário nos dias sem de dúvida, hoje. Sem dúvida. Chega de combustíveis fósseis, chega de coisas não renováveis. Exatamente. Ou renováveis, mas com milhões de anos. Então, não renováveis, exatamente, propriamente dito. E temos aqui ao nosso lado o nosso sol, que ele tem aí uma... a nossa força e fonte de riqueza. Me fala um pouquinho sobre esse projeto de sustentabilidade que conduz a sua empresa. Então, a maioria das empresas que tem no país e que estão nesse assunto, eles simplesmente importam luminárias da China e vendem aqui. Nós resolvemos ir por outro caminho. Fizemos pesquisas, desenvolvemos todos os projetos aqui. Evidentemente, temos que buscar matéria-prima fora. Então, o LED nós trazemos da Nishia, do Japão. Trazemos espelhos da Alemanha com 95% de capacidade refletiva. Olha, que bacana. E trazemos placas da China. Desenvolvemos aqui os fornos. Nesses fornos, nós fixamos os LEDs a partir dos nossos projetos. E aí desenvolvemos projetos para rede de supermercados, rede de farmácias, empresas... E o objetivo é sempre conseguir o máximo, uma boa iluminação com o máximo de economia. Valdir, uma coisa que eu não sei se isso é comum, mas eu me decepcionei um pouco, foi com a longevidade da iluminação pelo LED. Havia a promessa de que uma lâmpada de LED, eu fiz a substituição de todas as lâmpadas na minha residência, mas eu percebo que elas têm... Pior, ela não queima todos os LEDs, ela queima um às vezes e por conta disso param de funcionar todos. Eu já aprendi a fazer a manutenção, eu bypasso aquele LED, ela volta a funcionar. Mas isso é um sentimento meu ou isso realmente é um fato? Não, se você fizer bons projetos, isso não acontece. Ah, talvez seja por oscilação de energia, alguma coisa. Exatamente. Do tipo. Quando os projetos são bem feitos, nós damos na nossa empresa... garantia de 7 a 8 anos. Ah, então esta promessa do advento do LED, de longevidade, você atesta e... Atesto e, inclusive, o pagamento fica submetido a conseguir os resultados definidos no projeto. E matematicamente, você fazendo... É lógico que existem casos e casos, mas de vias genéricas. Quando se coloca um projeto de sustentabilidade, se visa uma melhor iluminação e, consequentemente, diminuição de consumo. Qual o prazo médio para amortizar o valor do investimento? Depende, quer dizer, durante a vida útil da empresa, nós fomos diminuindo esse tempo. Começamos com 5 anos, estamos agora em 2 anos e meio. 2 anos e meio? É. E em alguns casos, nós chegamos a 6, 7 meses de retorno Nossa, que maravilha. Do investimento. Quer dizer, você implementa um projeto, ele se amortiza num determinado período, a partir dali é lucro. A partir daí é lucro. Durante 8, 9 anos você tem lucro. E com o solar nós pretendemos diminuir esse prazo. E você também está às vésperas
em março, propriamente dito, vai lançar um livro, O Último Salmo do Rei Davi. Isso, exatamente. Trata do que esse livro? É um livro de ficção histórica. Eu procuro utilizar nele toda essa minha formação, experiência de vida que eu tive. Então, nós passamos por diversas épocas. Eu discuto nisso a questão da Inquisição, a questão do sistema heliocêntrico, a questão do sistema geocêntrico, para explicitar melhor para o leitor. Na Idade Média, se achava que quem estava no centro do universo era a Terra. Sim, até que Galileu Galilei mostrou o contrário. É, e nós tivemos uma figura fundamental chamada Giordano Bruno. Giordano Bruno. Giordano Bruno foi o primeiro a dizer que o universo era infinito. Uhum. E sem o conceito de universo infinito, o Newton não poderia fazer suas leis. Por quê? Porque quando você tem leis universais, você não pode ter um universo hierarquizado. Você tem a Terra, tem 100 metros de distância, 1.000 metros. Então, para você não ter um universo hierarquizado, ele tem que ser infinito. Perfeito. E ele foi o primeiro a dizer que existiam diversos mundos e que a Terra não era um privilégio. E isto, para a época, chocou principalmente a Igreja. Chocou, né? A Igreja, porque para a Igreja, o produto, vamos dizer, especular, né? De Deus era o homem. Sim. Era o centro da criação divina. E não podia contrariar esta crença. Ele teria que estar no centro do universo e esse centro tinha que ser imóvel. Sim. Porque a imobilidade é vista como perfeição na Idade Média. Perfeito. E aí você tem aí os grandes cientistas que vêm. Eu, particularmente, consegui compreender um pouco mais sobre Deus com as teses de Einstein. Quando ele coloca o tempo como a relatividade do tempo. E é engraçado, você que tem dificuldade em orar, tente orar colocando o tempo como foco dos seus objetivos. Porque o tempo ele é paciente, ele sempre existiu e sempre existirá. O tempo é eterno e se você pedir e esperar pelo tempo, as coisas acontecem. Esses são os milagres que as pessoas ficam esperando as coisas intangíveis. Mas o milagre acontece a cada dia e a física, a ciência não contraria Deus. Ela só coloca ele no outro ponto, né? Exatamente. E na verdade, o milagre é produzido pelo foco, né? E pela fé do homem, né? Pela fé. Mas tudo são processos físicos. Tudo é um processo de foco, de vontade. Sim. Você consegue gerar a partir do seu pensamento, você consegue gerar energias que fazem com que as coisas adquiram mobilidade e aconteçam. Mas, Valdir, o foco do nosso programa é a sua pessoa. Me fala um pouquinho sobre você. Eu soube que você estudou aqui no CNEARTE. É, meu pai, eu vim com 11 anos aqui, para cá. Meu pai era gerente da Ervi. Ervi. Uma empresa lá. Ervi fazia vasos sanitários? Fazia vasos sanitários, fazia diversos objetos sanitários. Louças e tal. E ele era gerente e com 14 anos eu fui trabalhar no laboratório químico da empresa. Aí começou minha vida profissional, eu fazia o ginasial no CNEARTE. Osasco naquele tempo fervia sobre todos os aspectos, cultural e politicamente. Era isso em que época? Isso na década de 60. Então ele estava recém-emancipado. Nós tínhamos acabado. Recém-emancipado. Tínhamos acabado de sair da condição de município de São Paulo, de bairro de São Paulo, para nos emanciparmos. É, era a gestão do Irante Sanazar. Ah, você pegou então na própria mudança. Exatamente. O Irante Sanazar foi o primeiro prefeito. Sim. Meu pai chegou a ser vereador aqui em Osasco. Ele era presbiteriano. A gente frequentava lá a escola dominical, na igreja presbiteriana. Ele pregava em diversas igrejas. E eu comecei a participar, inclusive, do movimento estudantil. Começamos a ter atividades culturais, trazer o Benjamin Catan, que era uma figura marcante do teatro, para fazer palestras. Realizamos festivais de música. Poxa vida, no CNEARTE tinha, eu me recordo e acompanhei alguns. Era bastante efervescente, realmente. Exposições de artes plásticas. Que maravilha. Tem o Joel Godoy até hoje, que era a pessoa que fazia, que centralizava as exposições de artes plásticas, grupos de teatro. Poxa, dá para perceber que você, desculpe me chamá-lo de pois você. Não, fique à vontade. É que tamanha notoriedade, tamanho cabidal de informação, não, a gente teria a obrigação de fazê-lo diferente, mas eu me sinto tão próximo de você que assim eu vou chamá-lo. Eu diria que é recíproco. Oh, muito obrigado.
o seu capital de informação, ele tem uma variação entre a humanas, filosóficas e exatas. Quer dizer, é bastante completo e você consegue convergir essas informações e trazer isso à tona e transpor isso para o mundo. Isso é muito interessante. É, porque a realidade, quer dizer, quando nós dividimos a realidade nas diversas formas de observá-la, isso é burocrático, é didático. Uhum. Os fatos da vida se apresentam sob todos os aspectos, né? Filosóficos, físicos, uhum. matemáticos. Uhum. Eu acho que uma grande forma de você aprender o mundo, aprender você e tua relação com ele é a literatura. Uhum. Você comentou no início do programa, e falamos pouco a respeito, sobre uma peça teatral, Vermelho Negro. Isso. Esteve em cartaz durante um período, ela tratava exatamente do quê? Então, o Vermelho Negro foi baseado num livro de Stendhal, uhum. um escritor francês que chama Vermelho Negro. Tinha duas leituras pro Vermelho Negro. Uma que vermelho é a emoção e o negro é a razão. A segunda é que na Idade Média você só tinha duas hipóteses, ou você era militar ou você era padre. Exatamente. O militar era representado pelo negro uhum. e o militar pelo vermelho. E o tempo todo é a contradição entre a razão e a emoção. Uhum. Então tem personagens, por exemplo, na verdade se passa no hospício e as pessoas são internadas ou por excesso de razão ou por excesso de emoção. Olha só que interessante. Então tem um personagem, por exemplo, Machado de Assis. Na verdade, ele é um padre, uhum. mas no hospício ele se julga Machado de Assis. Uhum. E ele foi internado por excesso de razão, que era uma característica do Machado. Mas aí ia ficar poucas pessoas fora do presídio, porque todos temos um pouco de loucura, dependendo do crivo de quem analisa, ia ficar mais gente dentro do que fora por essa... Esse é o conto famoso do Machado de Assis, o alienista, né? O alienista, exatamente. Em que ele acabou internando toda a cidade e aí ele chegou à conclusão que o louco era ele se internou e soltou todo mundo. Resolveu o soltou problema. Soltou todo mundo. Uhum. É, porque a razão é algo, assim, intangível e depende do ponto de referência, né? O que para uma sociedade pode ser... tido como loucura, para outro é cotidiano, é nível padrão. E aí entra uma análise interessante do Foucault, uhum. o grande filósofo francês, que ele dizia que no mundo atual, o conceito de normalidade é o homem produtivo. Quem não é produtivo, não é normal. Ah, interessante. Isso coloca, às vezes, fora do produtivo, os cientistas, os artistas, essas pessoas, em princípio, são não produtivas. Uhum. Tanto que vários poetas foram mortos, né, ou foram acusados de diversas formas. Me fala um pouquinho mais. Nós estávamos lá na década de 60, Sim. você no CineArte, aí qual foi sua trajetória? Então, eu comecei a participar do movimento estudantil secundarista, eu tinha 17 anos, participei da greve de Osasco, que eclodiu em 68, e aí eu consegui entrar na Poli, Engenharia na USP, acho que foi um dos primeiros do CineArte a entrar na Poli. Tive grandes professores naquela época, Lenita Pinhatari, Emir Macedo Nogueira, que era editorialista do Estado de São Paulo. Foi uma grande formação que eu tive no CineArte naquela época. E com 22 anos eu precisei sair de Osasco por perseguição do regime militar, do Exército. Ok. Mas o regime militar, não queria entrar muito nesse assunto. Eu sei, ele é polêmico. É polêmico, mas você chegou a ser perseguido pelo regime militar? Cheguei. Mas você tinha alguma atuação que contrariava? Ou eles eram arbitrários e simplesmente... Não, na verdade, várias pessoas que tinham uma participação muito pequena tiveram problemas graves. Era muito rígido. No meu caso, tinha a ver. Porque eu efetivamente participava. Você militava. Eu militava. Você tinha uma certa militância. Inclusive, você foi colega e amigo do jornalista nosso, saudoso amigo Espinosa. Muito amigo. Ele também militou bastante nessa amigo época. Pessoal. Eu discutia com ele filosofia e conversávamos de questões pessoais, uhum. de política e tudo isso. Grande amigo do Espinosa, do José Campos Barreto. Ô, Valdir, quais são suas formações? Eu vi que você tem um currículo bastante extenso. Quais são as suas formações? Então,
está te dizendo, né? Eu, física, né? Engenharia elétrica. Engenharia elétrica, física, ciências sociais. Uhum. E educação, né? Mestrado em educação. E como que você... E filosofia. Como que você, assim, efetivamente, traz isso? Você tem uma empresa, como aqui já dito, de luminárias. Isso. E você tem a preocupação não só com o produto final, mas você também tem a preocupação em trazer bem-estar para o funcionário. Quantos funcionários tem na empresa? 350. 350 funcionários. Então, direta e indiretamente, são mais de 1000 pessoas envolvidas. No seu projeto. Está situado aqui no Jardim Piratininga, em Osasco. Uhum. E aí vocês produzem e vendem o produto final? Só projetos? Só projetos e execução dos projetos. E ele sempre voltado à sustentabilidade. Exato, economia de energia. E para as famílias, os seus colaboradores, quais são os projetos internos? Nós vamos desenvolver uma oficina, né? Uhum. Primeiro nós vamos fazer uma pesquisa de vocações. Quem tem vocação para cantar, quem tem vocação para tocar instrumento musical, quem tem vocação para artes plásticas. Uhum. E a partir daí vamos desenvolver eventos onde eles possam aperfeiçoar essas vocações. Uhum. E mostrar essas vocações. Tive aqui com o secretário de Cultura de Osasco, o Bognar. Ele colocou todos os equipamentos à disposição. Uhum. Vamos criar uma biblioteca ambulante onde as pessoas possam trocar livros. Vamos ver as atividades que tem aqui na cidade para que os trabalhadores possam vir aqui a partir de convênios para a Secretaria de Cultura. Uhum. Convênios turísticos, o pessoal conhecer, por exemplo, Santana do Parnaíba, Pirapora do Bom Jesus. Poxa, que bacana. São 300 pessoas em loco. Você tem, é um galpão? Como que são as instalações da... Nós temos 4 andares. De alvenaria. Mas para mim não ficou muito claro isso. Você vende projetos, mas com implementação. Com implementação. Ah, tá. Então, nós executamos os projetos. Você executa o projeto. Executa então, o projeto. Essas 300 pessoas, quando em atividade para um projeto, elas vão em campo, vão fazer as implementações e instalações. Sim, nós temos várias equipes de obras. Né? E você tem também departamentos de pesquisa? Tem. Um dos principais departamentos nossos é o departamento de pesquisa. E sempre focado em... Sustentabilidade. Otimização de utilização de energia. Exatamente. E mais voltado para a energia de iluminação ou tem de motoras também? Não, por enquanto nós estamos no segmento de iluminação. Uhum. Mas nós estamos procurando ampliar para diversos tipos de energia. Elevador, escada rolante. Esse é o próximo passo. Porque existem muita perda de energia desnecessária. Você disse uma coisa muito evidente. Um elevador, quando desce, ele perde toda a energia que poderia, de certa forma... A nossa ex-presidente falou uma coisa que muitos acharam um absurdo, mas, no fundo, tinha uma necessidade. Ela falou a palavra estocar vento. Hoje, exato, gerar energia é menos difícil do que conter e reservar energia. Eu acho que era sobre isso que ela estava querendo falar, que ela foi muito ironizada. Foi. Mas hoje o grande desafio é armazenar e transmitir a energia. Exatamente. A geração está mais comum, né? Está mais comum. Então, não dá para defendê-la de certa forma? Dá, eu acho que tem a ver. É energia eólica, né? Uhum. Quando ela disse estocar vento, ela não quis, propriamente dito, dizer colocar os ventos, mas ter uma forma de momento de menor produção, você ter uma reserva para isso. Né? É, porque nós temos uma quantidade imensa de praias. Uhum. Nessas praias nós temos muito vento. Uhum. E a energia eólica é utilizada desde tempos bem antigos, né? Sim, nos moinhos de vento. Os moinhos do Don Quixote. Exatamente. E você tem, hoje eu acho que uma das grandes dificuldades, Valdir, é a transmissão, inclusive, que pelo que eu soube, muitos desses moinhos, desses geradores eólicos que nós temos no Nordeste, eles não estão conseguindo efetivamente contribuir por falta de transmissão. Isso é uma realidade, né? É verdade. É aí que a energia solar ocupa um papel fundamental. Ela não precisa da transmissão. Porque você tem pequenas usinas domésticas, né? Pequenas usinas domésticas. Você próprio produz e você tem uma forma também de visto a dificuldade de armazenamento,
e o que encarece os produtos, que são as baterias, tem um sistema que você consegue injetar a sua energia na companhia elétrica. Como que é esse sistema? Então, você tem pequenos acumuladores na bateria solar que vão armazenando energia. Eu fiz, por exemplo, fui subprefeito da Capela do Socorro também. Ah, é? É. É um bairro de São Paulo que tem 750 mil habitantes. E é a grande região de São Paulo em termos de sustentabilidade. Lá nós temos a Bílis e temos a Guarapiranga. Então a grande questão lá é a sustentabilidade. Eu fiz 21 parques para proteger a represa e coloquei iluminação solar em todos eles. Nos parques? Nos parques. Quer dizer, eles são geradores de energia, mas eles próprios não consomem a energia que geram. Eles buscam então, como eu tinha uma área úmida, eu não podia ter fio. Ah, tá. E a energia solar não precisa de fio. Quer dizer, cada unidade é autossuficiente. Ela é autossuficiente. Você tem iluminações de ruas também, que você começa a notar placas de fotovoltaica em cima. Você vê isso nas estradas. Nas estradas, em cima da própria luz. E então você não precisa linha de transmissão. Ela tem um acumulador ali que à noite, a própria sensibilidade da luz, com sensores de luz também acendem, quer dizer, automatiza. Exatamente. E você tem aí um ganho substancial da energia, não precisando tantas represas, mas se bem que das energias, ela tem as suas vantagens, né? Tem um detalhe curioso, no Brasil você tem muito roubo, né, nesses parques e tal, quando você não tem. Quando as pessoas roubavam desses postes, levavam ele para casa, ele aceso. Quer dizer, fica difícil a fuga, né? Aquele pega aquele vagalume. É, porque não tem como apagar. Está acumulado na bateria. É bastante interessante. E quais são os seus projetos, assim, você está com que idade, por mal de 71. 71 anos, já acabei é uma... Acabei de fazer. E quais são os seus projetos? Qual a sua expectativa de atividade? Porque você é uma pessoa bastante ativa. Ou você não pensa nisso, simplesmente deixa acontecer? Não, eu penso um pouco, sim. Eu acho que eu vou continuar nessa carreira de escritor, que eu acho que eu posso contribuir. Uhum. Vou continuar a desenvolver projetos dentro da minha empresa, pesquisas de sustentabilidade, e continuar a ter uma certa participação política no país, para ver se a gente consegue criar aí é uma situação muito difícil do país hoje. Sim. Eu tenho alguns amigos que eu acho que são muito íntegros, como Almino Afonso, Alberto Goldman e tal. Uhum. Então, a gente tem conversado bastante no sentido de criar uma realidade política mais adequada para esse país. Uhum. Baldir, a sua empresa, ela não é para o consumidor final, não é para o consumidor doméstico, ela é para aquele que tiver interesse em ter um contato mais próximo de vocês, como que ele deve proceder? Então, nós temos a empresa ali, quer dizer... Qual é o nome da sua empresa? Luminae. Luminae. Tem site, Luminae. Legal. Com E no fim. Luminae. Ela tem site, está no Google, está em todo lugar, uhum. Luminae. Aí a pessoa, a quem se destina? Supermercados? Comercial, industrial, qualquer nível. Mas pode ser um comércio pequeno, por exemplo? Pode ser. Eu tenho uma loja que eu gostaria de ter uma redução dos custos de energia. Não tem problema. É plausível, não importa o tamanho. A gente trabalha com redes de supermercados, às vezes tem dois supermercados, com redes que tem 100 supermercados. E a contingência, porque ele não vai ser 100%, ele vai ser misto, ele vai continuar utilizando a energia da operadora, da fornecedora de luz, e agregando, somando a economia que esse projeto traz, é mais ou menos assim? É, enquanto a gente utiliza LED, evidentemente, luminárias e LED, nós estamos utilizando a energia das operadoras. Uhum. Agora, quando na energia solar, não, né? Nós vamos Mas deixar o, de usar. O seu projeto, ele traz essa solução como um todo. Essa solução como um todo. E os módulos, eles são independentes ou tem uma central? A energia solar é captada, armazenada no Não, bateria? Tem alguns locais onde você armazena e você distribui. E tem a
probabilidade de você fazer unidades independentes. Você tem as duas possibilidades. Muito interessante. Valdir, foi um prazer muito grande trazê-lo aqui no nosso programa, conhecer um pouco da sua pessoa, que o Brasil e o mundo precisa de pessoas. Como você, me simpatizei muito com a sua pessoa. Espero que com esse nosso contato aqui surja uma amizade, porque eu vou visitá-lo em sua loja. Eu tenho muito interesse na questão de sustentabilidade, reciclagem. Então, eu agradeço muito e me sinto muito honrado de poder chamá-lo a partir de agora de meu amigo. Amara, eu que te agradeço. Realmente, eu acho que esse contato foi muito bom. Ficamos amigos também. Estou sempre à tua disposição, para o que for preciso, porque eu tenho certeza que a TV Osasco está contribuindo para um país melhor, para um município melhor, para uma cidade mais digna. Então, eu estou sempre à tua disposição, Amaral. Amigo e como colaborador aqui do nosso programa. Exatamente. E eu quero frisar aqui, deixar o convite já bastante antecipado. O Valdir estará aqui conosco chegando mais próximo da data do lançamento do livro O Último Salmo do Rei Davi, que acontecerá dia 26 de março de 2019. Então já marque aí na sua agenda, é uma noite de assinaturas, é imperdível. Eu garanto para você que você vai ter tanto prazer quanto eu estou tendo em conhecer uma pessoa que está preocupada com dias melhores, que está preocupada em colocar o seu conhecimento a serviço da sociedade, da humanidade de maneira geral. Se o mundo estivesse mais abastado de pessoas como ele, como eu, desculpa a falta de modéstia, que também me preocupo com o bem-estar da sociedade, o mundo seria bem melhor. Sem dúvida, Amaral. Valdir, muito obrigado. O Café com a Autoridade fica por aqui. Tenham todos uma ótima semana.